fácil você cortar as batatas em rodelas assim mais grossa. Corta ela com as rodelas assim mais grossinhas. E vamos levar ao fogo para cozinhar. Vai cozinhar por pouco tempo, coisa de 5 minutos. Põe elas para cozinhar com água e sal. Pouco tempo, não é para ficar molinha. Só um pouquinho, 5 minutos, 10 minutos no máximo. Agora que a batata já está cozida, como eu disse, ó, não é para deixar ela desmanchando. Ela cozinhou, mas não está desmanchando. Eu vou passar ela no ovo e depois na farinha de rosca. Mas antes, eu peguei aqui, ó, um pouquinho de farinha de rosca e eu vou misturar um envelopinho desse de Sazon. Esse é o vermelho que eu estou usando, mas aí você usa da sua preferência. Já preparei aqui a farinha de rosca, né? Misturei o Sazon, que é para ficar com um temperinho. Agora eu vou fazer aqui para vocês verem. Agora aqui eu pego a batata, passo ela aqui no ovo batido e passo na farinha de rosca com Sazon. Passa dos lados também, para ela ficar bem empanada. E assim eu vou fazer em todas as rodelas de batata. Enquanto isso, eu já coloquei o óleo lá na frigideira, para ele ficar bem quente, que tem que fritar no óleo bem quente. Ela ficar sequinha, vai ficar crocante por fora e cozidinha por dentro. Então, agora que as batatas já estão todas empanadas, agora eu vou fritá-las. A gordura já tá bem quente, o óleo tá bem quente já na frigideira e eu vou fritar agora. Já coloquei aqui no óleo bem quente, é rapidinho, viu, gente? Fritou, você viu que fritou já por baixo, que você já vira, tá? É rápido, ela vai fritar só mesmo por fora. Ó, já tá frito aqui por baixo, já vou virando. É rápido. Prontinho, gente, já tirei do fogo. Olha que maravilha que fica isso aqui, ó. Vou mostrar aqui para vocês uma aqui, ó. Ó. Olha que coisa. Ela fica super crocante por fora e fica cozidinha por dentro. Bem temperada, ó. Crocante por fora e cozida por dentro. Uma delícia. Espero que tenham gostado. Deixe seu like se ainda não é inscrito aí no canal. Que se inscrevam se você gostou para acompanhar as receitinhas, acompanhar os nossos vídeos. Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau.